noite de quinta-feira foi marcada por homenagem e entrega de títulos de cidadão treslagoense e de cidadão benemérito na Câmara Municipal. Vamos acompanhar a reportagem. A entrega das homenagens aconteceu no plenário da Câmara Municipal na presença de familiares e amigos dos homenageados, além de diversas autoridades, entre elas o prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro. Ao todo foram entregues 6 títulos de cidadão treslagoense e 1 de cidadão benemérito. As homenagens foram propostas pelos vereadores Cassiano Maia, presidente da Câmara, Marcos Bazé e Antônio Empic Júnior, o Tonhão. A noite foi marcada por agradecimentos, histórias marcantes, por encontros e reencontros entre pessoas que contribuem ou contribuíram com Três Lagoas, que chega no próximo mês a 108 anos de emancipação político-administrativa. As homenagens concedidas pelo Legislativo de Três Lagoas é uma forma de reconhecimento pelos trabalhos que essas pessoas prestaram em prol do desenvolvimento da cidade. O vereador Tonhão falou das proposituras. Na verdade, é um reconhecimento que a população de Três Lagoas faz, né, em nome dos vereadores, porque nós somos os representantes legítimos da população, a pessoas que realmente contribuíram para o engrandecimento e desenvolvimento do município. Cada um na sua área, dentro da sua profissão, mas deixando aqui um legado que precisa ser reconhecido. O presidente da Câmara, Cassiano Maia, destacou as homenagens. Noite memorável, onde nós, vereadores, estamos aqui entregando um título de cidadão treslagoense a várias pessoas importantes para o nosso município. É um reconhecimento da nossa Casa de Leis, da nossa Casa do Povo, que tenho certeza que vai valorizar ainda mais cada um desses homenageados. O vereador Marcos Bazé destacou que os homenageados contribuíram muito com a cidade. Que colaboraram muito com Três Lagoas e com certeza tem uma história marcante para a cidade. O meu homenageado aqui hoje é o Dr. Rosário Congro, uma pessoa com a qual tenho muita amizade, muito carinho, sou muito amigo da família, né? E pela sua história política, profissional, de empresário que era no município de Três Lagoas e no nosso estado do Mato Grosso do Sul. A professora e doutora em educação, Terezinha Bazé de Lima, foi a única homenageada com o título de cidadã benemérito, a mais alta honraria que o Poder Legislativo concede aos cidadãos que se destacam pelos relevantes serviços prestados no município. Muita honra, muita alegria, muita emoção no meu coração no dia de hoje. Esse reconhecimento por todo o trabalho realizado, né, principalmente na área da educação, não só em Três Lagoas, mas levei o nome de Três Lagoas para o estado de Mato Grosso do Sul, para o Brasil e para o mundo, né? Dei palestra sobre a nossa cidade, sobre a educação em outros países, né? Poderia citar vários países que eu viajei apresentando o trabalho de pesquisa. Elevei o nome de Três Lagoas numa proposta avançada de alfabetização que serviu de políticas públicas. Hoje eu faço parte como professora teórica, né, da história da alfabetização em Mato Grosso do Sul. Recebi esse título como uma das maiores honrarias que um filho da terra pode receber, né? É mérito, é reconhecimento, e eu agradeço imensamente a essa Casa de Leis, né, por esse título, e em especial ao vereador Tonhão, que foi quem analisou e que indicou o meu nome, que foi aprovado por todos. O deputado estadual Paulo Corrêa, que exerce o 8º mandato na Assembleia Legislativa, foi homenageado com o título de cidadão treslagoense, proposto pelo vereador Tonhão e Cassiano Maia. Uma honra, enquanto deputado estadual, a gente poder estar recebendo essa homenagem. Claro que foi por serviço prestado. E quero dividir com a população de Três Lagoas e dizer que nós estamos à disposição lá. O Tonhão foi muito feliz e eu mais feliz ainda, o Cassiano, são pessoas que são amigas, né? O Ângelo Guerreiro, que foi deputado junto comigo, o Rosário Congro, que é uma pessoa que é meu amigo há mais de 25 anos. Então, a gente fica muito feliz, coroa o trabalho da gente e aumenta a responsabilidade. O superintendente do SEBRAE, Cláudio Mendonça, também recebeu o título de cidadão treslagoense, proposto pelo vereador Tonhão.
Bom, primeiro eu fico muito feliz, né, de receber aqui uma homenagem de Três Lagoas, né, ser reconhecido como cidadão aqui pelo trabalho que o Sebrae, né, prestou aqui, vem prestando e que a gente acompanha há muito tempo. Então, fico muito feliz, agradeço muito aqui ao Grupo RCN também, nosso amigo Rosário, por ter feito junto com ele o programa Líder, né, aqui. E aí, a gente está aqui hoje juntos recebendo essa homenagem também, com o deputado Paulo Correia, com o nosso conselheiro do Sebrae, o Turini, também da Universidade Federal. Então, são todos aqui, para mim, uma grande homenagem, um grande momento. O reitor da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, Marcelo Taurini, também foi homenageado com o título de cidadão treslagoense, proposto pelo vereador Tonhão. É um reconhecimento do trabalho da nossa Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, né, para o desenvolvimento de Três Lagoas. Então, receber esse título é uma gratidão. Estou muito feliz nesse momento e espero contribuir cada vez mais com a educação, com a ciência, tecnologia e inovação e com a UFMS para desenvolver essa região toda, em especial a cidade de Três Lagoas. O desembargador e vice-presidente do Tribunal Regional do Trabalho da 24ª Região, Thomas Balden de Castro Silva, que por mais de 20 anos atuou como juiz do trabalho em Três Lagoas, também foi homenageado com o título de cidadão treslagoense proposto pelo vereador Tonhão. Para mim, e o recebimento desse título é um recebimento de grande conteúdo emocional, porque ao longo dos 20 anos que eu estive aqui em Três Lagoas, eu desenvolvi laços de grande amizade com cidadãos três-lagoenses. Posso dizer que trabalhadores e empresários, em sua grande maioria, passaram pela nossa sala de audiência e eu tentei conciliá-los, tentei encontrar uma solução que garantisse também a sustentabilidade econômica e o desenvolvimento dessa cidade, que é um polo regional. Então é com muita satisfação que esse título vai não só para a minha casa, mas para dentro do meu coração. Ricardo Ayashi, presidente na CACEMES, Caixa de Assistência dos Servidores do Estado de Mato Grosso do Sul, também é o mais novo treslagoense. Ele recebeu a honraria proposta pelo presidente da Câmara, Cassiano Maia. Durante discurso na tribuna, anunciou a ampliação do hospital da CACEMES em Três Lagoas. Uma grande honra, né? Uma cidade tão acolhedora, tão progressista, tão desenvolvida. Receber essa homenagem da Câmara Municipal, em nome da Câmara, agradecer o presidente Cassiano, que nos honra com essa honraria, que é me tornar aí cidadão treslagoense, né, ao lado de pessoas tão brilhantes do nosso estado. Com certeza o nosso compromisso com a cidade aumenta ainda mais e é uma grande alegria poder estar aqui nesse dia. Por propositura dos vereadores Marcos Bazé e Tonhão, recebeu o título de cidadão treslagoense o empresário e presidente do Grupo RCN de Comunicação, Rosário Congro Neto, advogado, ex-vereador e ex-deputado federal. É uma alegria muito grande, porque é o reconhecimento do Legislativo Treslagoense, que descobriu que eu não havia nascido em Três Lagoas há pouco tempo, porque eu sou treslagoense, né? Mas, em verdade, a primeira vez que eu vim a Três Lagoas foi aos 8 anos de idade. Meu pai morava em Lins e veio para cá de volta para assumir o cargo de promotor de justiça. É muito importante. Isso daí é o reconhecimento do trabalho, da dedicação que a gente tem devotado e devotou à causa pública, né, as oportunidades de geração de emprego e renda como empresário. Enfim, é uma satisfação muito grande mesmo poder estar aqui recolhendo com humildade esse título honorífico que a Câmara Municipal de Três Lagoas nos concede. Morador em Três Lagoas desde criança, Rosário Congro sempre se considerou um treslagoense. O empresário é um defensor da cidade, sempre contribuiu e contribui até hoje para o desenvolvimento desta, que sempre considerou sua terra. Aos 71 anos, destes 63 morando em Três Lagoas, Rosário Congro Neto constituiu aqui sua família. Aqui constitui família, meus filhos nasceram. Enfim, é uma história, uma trajetória iniciada pela chegada do meu avô Rosário Congro aqui em 1918 para 19, para instalar a feira de gado, né? E aqui ele ficou, depois tornou-se prefeito, foi deputado, exerceu muitas funções públicas aqui, né? Chegou aqui como deputado já. Foi prefeito lá em Campo Grande,
né, construir o Palácio Municipal, que está sendo revitalizado pela atual administração, entre tantas outras realizações. Uma alegria muito grande saber, né, e ter sido também um dos que, junto com outros membros da família, ajudou a construir Três Lagoas. Falo isso sem modéstia. Afinal de contas, o meu pai é até presidente da Câmara Municipal daqui de Três Lagoas, foi vereador lá em Lins, quando ele morava. Então, uma vocação política voltada para o interesse público, de família, né? Então, muita alegria hoje.